Gente, como eu tinha dito para vocês que eu ia pegar o freezer do meu sobrinho emprestado, ele já trouxe aqui para mim. Aí eu já dei uma limpada nele, dei uma limpeza nele aqui. Agora eu vou colocar os picolés que já estão feitos aqui dentro. Eu coloquei ele aqui no barzinho, que meu marido toca um barzinho aqui, ó. Aí eu vou estar colocando meus picolés aqui nesse freezer. Por enquanto eu só fiz o de creme e o de milho verde. Então eu vou colocar aqui para estar levando pro freezer. E aí vai caber mais, eu posso fazer bastante. Vou levar para lá para armazenar eles todos lá no freezer. Daqui uma semana eu vou começar a vender eles na rua. Então eu tenho que ter bastante variedade. Aqui na geladeira do bar eu tô com uma forma de picolé aqui, de leite condensado. Aqui tá meio escuro, mas vai dar pra vocês verem. Aí só falta embalar. Esse congelador aqui, ele é daquele frost free, ele é melhor pra congelar. Eu tô com uns geladinhos aqui também pra terminar de fazer. Aí eu vou embalar esses picolé aqui, eu vou mostrar pra vocês também as embalagens que eu comprei. Gente, cada embalagem dessa aqui, cada pacotinho desse custou R$ 15, R$ 14,99. Então, se a gente deixar para comprar tudo de uma vez só, aí fica caro, né? A gente tem que ir comprando devagarzinho, do jeito que a gente der conta. Cada vez que eu vou lá, eu trago um ou dois pacotinhos. Aí, quando vai acabando, eu compro de novo. Essas embalagens aqui eu comprei, mas não foi tudo num dia só não, já tem tempo que eu tô comprando. Eu vou comprando de duas em duas, de três em três. Agora eu tô com essa porção de embalagem aqui, ó. Eu até comprei essas aqui, eu comprei duas, eu nem tinha percebido que eu tinha comprado duas dessa aqui, é de coalhada. Foi dessa aqui e dessa de cupuaçu, ó. Comprei duas iguais. Mas eu guardo aqui, elas não perdem mesmo, aí eu vou guardar elas aqui. Então, essa aqui é de leite condensado, de creme, maracujá. Essas duas aqui são de coalhada, que eu ainda não, nem comprei o saborizante de coalhada ainda, mas eu vou comprar, porque no dia que eu fui lá, eu não achei. Essa aqui é de caju. Tem a de morango, de milho. Essa aqui.
gente, ó, ela é boa porque você pode colocar qualquer um sabor, porque ela não tem o sabor especificado na embalagem. Aí a gente coloca um sabor e pode anotar aqui, ó. Aqui tem uma parte branca aqui atrás, aí a gente pode anotar aqui o sabor que é, ó, com canetão. Aí eu comprei, para quando não tiver o sabor, a embalagem do sabor que eu quero, eu vou colocar nessa, então, nessas aqui, ó. Essas transparentes também servem, mas essa aqui só é ruim porque ela é bem maior do que essas aqui, ó. Ela é bem maior. Então, comprei essa aqui. Essa de coco queimado. Comprei de coco branco. E tem duas aqui também de cupuaçu. A de chocolate também. E finalmente eu encontrei a embalagem de chocolate. E essa aqui é a de limão. Essa é a de limão. Então eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Contando com essa aqui que é transparente. Então, eu vou embalar aqueles picolé lá, aquele lá é de leite condensado. Eu tenho embalagem aqui. Aí, eu vou mostrando tudo pra vocês, tá? Até mais!